hoje, como prometido, mais uma lenda de Caxias no Maranhão, que se mostra cheia de mistérios. Há muito tempo, alguns caxienses mataram um ladrão queimado e esconderam seu corpo. Tempos depois, uma jovem senhora, catando gravetos para atear fogo, encontrou o corpo queimado quase totalmente, pois sua mão estava intacta e nela continha duas medalhas de prata. A mulher puxou as medalhas e levou ao bispo. Este, por sua vez, estava com uma dor de cabeça muito forte. E a mulher foi falar com ele, e no momento que o bispo pegou as medalhas, curou-se da dor. O bispo então falou: "Estas medalhas são milagrosas." O homem morto chamava-se Elesbão. Nisso, ficou sendo conhecida a lenda como as medalhas de Santo Elesbão, onde pessoas de vários estados vinham fazer romaria no bairro do Cangalheiro, onde o corpo foi encontrado. Além disso, a curiosidade também pode trabalhar a criatividade, pois passamos a identificar outras formas de pensar, agir. E isso faz com que a mente passe a criar alternativas para resolver problemas e contornar situações de uma forma mais assertiva. Aracide Carvalhos Guimarães Rosa é a única mulher brasileira cujo nome é citado no Museu do Holocausto. Aracy era poliglota, falava 4 idiomas: português, inglês, francês e alemão. Com facilidade em diversas línguas, conseguiu uma nomeação no consulado brasileiro em Hamburgo, na Alemanha, onde passou a ser chefe da seção de passaportes. Em 1938, entrou em vigor no Brasil a Circular Secreta 1127, que restringia a entrada de judeus no país. Aracy ignorou a circular e continuou preparando vistos para judeus, permitindo sua entrada no Brasil. Como despachava com o cônsul-geral, ela colocava os vistos entre a papelada para as assinaturas, fazendo com que ele permitisse, sem saber, a vinda de judeus para o Brasil. Para obter a aprovação dos vistos, Aracy simplesmente deixava de pôr neles a letra J, que identificava quem era judeu. Arriscando seu emprego e sua vida, Aracy livrou muitos judeus dos campos de concentração e da morte. É isso aí, pessoal. O programa de hoje termina aqui, mas na semana que vem tem mais. E fiquem ligados na programação da TV Assembleia, canal 16.1. Espero que tenham gostado e até a próxima!